Eu vou conversar agora com o senador Rogério Carvalho, porque hoje ele é o relator da CPI da Braskem. Hoje a CPI faz tem reunião, né, para ouvir duas pessoas que tinham sido convocadas. E amanhã tem uma diligência em Maceió. Senador, bom dia, obrigada pelo senhor estar aqui. Hoje tinham 2 convocados, mas um parece que já não vem. Nós temos 2 convocados para o dia de hoje, o Thales Sampaio e o Paulo Cabral. O Paulo Cabral não veio, deu uma justificativa que eu diria não aceitável e deve ser coercitivamente trazido à próxima sessão da CPI, que vai ser na próxima terça-feira. Ele deve participar coercitivamente. E amanhã nós vamos a Maceió, vamos fazer uma visita na área afetada pela mineração da Braskem. Vamos aos Flechais, ao Bom Parto, ao Pinheiros, Mutange, todos os bairros. E na sequência deveremos ter uma reunião no Ministério Público, que deve juntar o Ministério Público Federal ao Ministério Público Estadual e conversar com alguns moradores para a gente encerrar essa fase de instrução para a conformação do relatório final. A CPI está entrando nessa reta final aí. A CPI está... nós temos mais a sessão de amanhã, que seria essa visita em loco, e na semana que vem a gente tem uma sessão de escuta oitiva com 2 pessoas, um diretor da Braskem, 2 diretores da Braskem, para a gente encerrar, e na quarta-feira devemos apresentar a primeira versão do relatório para que seja dado vistas e a gente voltar no dia 21 com a discussão.